Uma boa noite de sono começa com o colchão ideal. Então você tem que vir para cá, para a loja Colchões Quixadá. São várias lojas, daqui a pouquinho você vê o endereço. E eu quero que você venha experimentar um colchão como esse. Dá só uma olhada, porque está numa super promoção esta semana. Eles são fabricantes, estão há mais de 20 anos no mercado. Essa semana, este conjunto excelência na medida queen, hein? É o colchão mais o box, 1,60 por 2, lateral em suede, tampa em malha de bambu, molas ensacadas individualmente. Olha o preço! 10 parcelas de R$ 199,00. Presta atenção, porque toda loja está em até 10 vezes sem acréscimo. E o que é legal, você pode comprar roupa de cama, travesseiros, você pode comprar colchão de criança, tem o box auxiliar, colchão ortopédico de espuma, colchões Quixadá. Você já sabe que os melhores preços você encontra aqui. Nós estamos na loja da Vila Teixeira, na rua Joaquim Vilac, 414. O telefone aqui é o 19-3368-9994. Tem também loja no bairro do Taquaral, em Americana, Souzas, em Indaiatuba. Veja no site qual que é a loja mais perto de você. Colchões Quixadá, o bom sono começa aqui.